É isso, meus amigos. Parece que já estamos novamente no ar com mais um Improvisadamente comigo, Vagnito Fascination, vulgo Vagninho Fascinação. Então, simbora ser feliz, como eu sempre falo. Simbora ser feliz, simbora tirar onda, simbora curtir essa resenha maravilhosa. Que o meu convidado de hoje é um cara muito legal. É um músico, né, cara, que tá na estrada aí já faz tempo, já um grande sambista, um grande intérprete, né, cara? Juninho Amaral é um cara que é o meu convidado de hoje e vai ser muito legal. Então, já fiquem à vontade, né, pra deixar aquele likezito maroto, né? Como eu sempre falo, né? Todas as lives temos que falar. Deixe aquele likezinho maroto, se inscreva no canal. Compartilhe o link com a família, com os amigos, né? Toda a galera das redes sociais aí. E simbora resenhar, simbora ser feliz, porque já está no ar aqui, ó. O meu convidado de hoje aqui, ó. Juninho. Vou até colocar o nome dele aqui, ó. Juninho Amaral. Juninho Amaral, só tá o microfone dele aqui. Obrigado por ter aceito o convite, meu querido Juninho Amaral. Seja muito bem-vindo ao Improvisadamente. Eu acho que, se eu não me engano, é o episódio 92 já, gente. Pô, legal, hein? 92 programas. Que maravilha, gente. Passou tanta gente maravilhosa aqui, cara. Começar a citar aqui, Arte Final. Passou Turma do Raça, passou Douglas Sampa, passou um Toque a Mais, passou. Gente, tanta gente. Pelezinho Paz. Passou quem mais aqui? Grupo Refa. Só Tanta gente gente, boa, né, cara? tantos grupos maravilhosos, irmão. Beto Guilherme. Valtinho Tato, ponto de Mas encontro. Cara, e hoje, mais uma hoje live eu aqui. épica, histórica, mais um registro maravilhoso aqui, ó. Juninho Amaral, muito bem-vindo, meu irmão. Boa noite. Você tá bem? Como está aí? A família Boa tá de boa? noite. Boa noite, Vagnito. Beleza, cara? Como é que tá, cara? Tudo bom? Vagnito, é isso, cara. Vagnito Fascination. Vagnito Fascinação. Vulgo, já é vulgo. É Vulgo Vagninho vulgo, Fascinação. Vagninho Fascinação ficou pra trás. Hoje é Vagnito Fascination, mano. né? Olha que Você tá em beleza, casa? mano. Tá de boa hoje, Juninho? Tá em Tô em casa, casa, tô em casa, tranquilão? tô aqui de boa, tô aqui na laje, mano. Famosa laje aqui. Tem muito samba aqui nessa laje, viu, cara? E eu tô Muitas aqui histórias hoje. aí. Histórias aqui. Que Pô, então, maravilha, cara. legal, né, cara? Tô feliz, Que obrigado maravilha. pelo convite, cara, por ter chamado, né? Agradecer aí o Porquinho pela indicação, você ter aceito É, a minha porquinho, porquinho, presença aqui. pegada de gorila. Pegada de gorila. Cara, Maravilha. Tava falando de quem já passou por aí, né? Você falou do grupo Arte Final. Tem história com os caras são gente boa demais. Na verdade, eu comecei mesmo, meu aprendizado com música veio lá no bar do Black Power, né? Junto com essa galera do Arte Final, Caraca, que época mais ou menos aí? Que época que foi? mano. Cara, pra Me entregar meados amizade de. legal, isso foi em 92. Caraca, eu nem tocava 92. ainda, irmão. Você já Sério? tocava nessa época? Eu tava aprendendo, cara. Eu tava aprendendo. Mano, eu comecei a aprender em 95, mano. 95, Nossa, né? 96 ali. Cara, você já tava ali na estrada antes de mim ali, irmão. Caraca. Bem, né? Cara, pra você ver como começou minha história lá na música, cara. Você entrevistou Pegada de Gorila aqui, né? Tinha aquele velhinho lá no violão, que é o Marcelinho Montserrat, né? Ele Monstro, tocava no mano. grupo. Porra, monstro demais, cara, bom pra caramba, cara. Ele Bom tocava demais. no grupo dos meus primos, lá do bairro lá da Saúde, ali, né? Ali na Brasilina. E ele era daqui de Itaquera. E ele tocou com os caras lá, ele e o Mosquito, né? O Mosquitinho, que era esse toca do Coelho também. O Mosquitinho fazia cavaco, ele fazia violão. Violão de sete. E ele, naquela época, eu tinha uns 20 anos, eu tinha uns 12, 13, mais ou menos. E eu já tinha um grupo de samba, na época eu tocava percussão, tocava reco-reco, um grupo que chamava. Como que era o nome? Um toque final, coisa assim, não lembro. Bom, era Toque moleque, né? A final. gente tinha um grupo, Já é tinha um influência grupo do arte final. lá. Então já era, porque naquela época, o que acontece? Naquele bairro lá do Ipiranga ali, tinha o Arte Final e tinha o Arsenal. O Arsenal era o grupo que o Marcelo tocava e eram meus primos, né? O Fio, o Daniel. Eles já tocavam na noite lá. Isso já tô falando para você de 82, 83. Olha a época que é isso aí.
80 e poucos. Não, 83 mentira, anos. 80, 85, 86, mais ou menos. Porque aí foi quando foi 80, 86, quando tava lá, os caras estavam ensaiando, aí acabou de ensaiar. Começou a falar brincadeira. Eu, Marcelo, meu irmão, o Mosquito. E aí eu fiquei olhando o Marcelo tocar violão, falei, meu Deus do céu, tem que tocar isso aí, cara. Tem que aprender a tocar esse negócio aí, no violão. Aí eu parei com o grupo que eu tava lá e fui estudar violão. Eu comecei a aprender violão naquela época. Comprei um violão ruim pra caramba, um tonante, duro que só o negócio. Tonantão, ó. E eu tô nantão, né? Aí eu comecei a aprender depois ali, por causa do Marcelo Monserrat, o velhinho que tava aí na sua live do Caraca, Pegada de velho. Gorila. Quem não assistiu ainda, assistam. Os caras são bons demais. Muito bom. Muito bom Muito. Pegada de E Gorila. ele falou que a influência dele era um violonista que tocava com Cartola, né? Qual que é o nome do violonista lá? Esqueci o nome agora, velho. Cartola, não Era o lembro. violão do Cartola na época. Ele falou que a influência dele foi esse cara aí. Não vou lembrar o nome agora, porque eu sei que era um músico do Cartola. Né, É bom pra caramba muito também. maravilhoso. Caraca, então você já. Mano, nessa época você já estava ali já galgando os degrauzinhos Então, ali e muito novo. tal, aprendendo, não sei o quê. Então, eu Baita comecei a aprender. influência, cara. Bom, aí eu comecei a aprender violão, cara. Aí, só que na época não tinha muito escolas de violão pra samba, né? Não tinha. Não, hoje você pega a internet e Era você acha mais muita era violão coisa, né? clássico, né? Você tinha que aprender o violão Isso é, clássico ali. não Clássico, tinha. partitura e o caramba, tal. Isso era revistinha, tinha que naquela, ou então ia para partitura, ia. Isso. Então você tinha que estudar de outras Nas formas. escolas de música nessa época, isso eu lembro. Isso eu lembro que eu comecei também desse jeito aí. Eles não ensinavam cifra, era na partitura ali, velho. Você Isso tinha é. que Era aprender na ali partitura, as né? notas ali, tal, sei. O Bona, né? Tinha que estudar o Bona, ficava com o Clave de Bona. sol, clave de sol ali, É, vinha o bemol, nesse dia. sustenido, caramba. Foi verdade. Eu fui aprender teoria lá com o Wagner do Cavaco lá no centro, né? Não sei se você lembra dele. Lembro. Acho que o Wagner no Cavaco, ele tinha um escritório ali que ensinava com o pessoal do, que era do Pé de Moleque, o Zozenário, né? Acho que eles Isso. tinham, era a escola que eram os mesmos caras. O Helder Celso falou aqui na live, falou isso aí, que era o É, Wagner, nossa, acho que ele é, ensinou todo o mundo aquele. Zozenário, que é o Gainho, né? Os caras Todo conhecem mundo. ele como Gainho. Né? Todo mundo começou a aprender lá, né, mano? Ali era o Parque Lago Paissandu, não era, mano? Mais ou menos ali, centrão Isso, ali. rapaz, andando ali mesmo. Aí você Ali passou mesmo por a gente lá? começou. Passei por lá, fiquei pouco tempo lá. Fiquei meses assim, né? Aprendi um básico, básico do básico. Aí eu comecei a aprender sozinho. Aí fiquei um tempo tocando rock e tocando blues numa banda. Que aí eu comecei a aprender violão. Aí na Sempre tem essa escola, né? passagem. Também É, na toquei rock lá. escola. Pô. Na escola aí tinha os moleques que tocavam violão e tocava só rock. E na época tava forte o rock, né? Que era o Legião Urbana, Engenheiros do Havaí, essas coisas assim, né? Paralamas, caramba, os caras estavam Paralamas, né? Tava voando na forte época. demais. Tava voando. Aí eu comecei, fiquei uns 4 anos tocando rock com os caras. Foi aí que veio a minha história com Arte Final. Aí, eu tava no Terraço, que era uma casa de samba que tinha aqui na Vila Formosa. Não sei Eu se você lembro, já ouviu falar. toquei lá, Tocou lá, perto né? do cemitério ali, né? Isso, é ali mesmo. Uma avenida ali e tal. Aí eu fui curtir lá e tinha um grupo de samba que tava tocando lá, que era o Visual, o nome do grupo. Tudo UAU, né? Visual. O nome do grupo. E eu conheci o menino do Cavaco que tava lá. Eu vi o moleque, pô, o Gaspar, né? Aí lá que ele desceu, eu fui falar com ele. Aí ele falou, a gente tá sem violão e tal. Eu falei, tô tocando violão, tá? Pô. Não tocava nada de samba, só tocava rock. Pouca coisa de samba eu sabia. Aí eu falei, não, tô tocando, toco, lógico que eu toco. Vamos lá. Aí eu fui lá e lá no. Foi. E lá no visual. Aí eu conheci o Pedrinho Sem Braço, cara. Pedro Conhece? Sembrar, conheço que toca Pedrinho Sem baixo, Braço. ó. Ele Isso, toca é. baixo, né? Pra caramba, Toca pra baixo, pra caramba. caramba. Podia trazer ele aqui na live, mas cara, Mano, o cara sensacional. toca Pedrinho é demais. sensacional. Toca muito. Aí eu comecei a aprender. Aí ele viu que eu sabia muito pouco de violão, comecei a aprender com o Pedrinho Sem Braço a tocar as músicas da época. Isso foi 90, 90, 91, próximo de 92 ali. Aí fui pegando as músicas e tal. Logo quando tá começando aquela galera mesmo, Sensação, Catinguelê, o pessoal tá vindo forte, o Negritude também tá vindo forte. Compromisso, essas O pegadas, esses caras aí. Compromisso, é. A hora que o pessoal tá chegando.
Aí eu comecei a voltar pro samba ali. E eles tocavam todo domingo no Black Power ali no Ipiranga, na Vergueiro, o visual. E eu todo domingo tava lá com os caras, né? E o Arte Final não saía dali, né? O Arte Final ia fazer show tudo que é canto e voltava lá, porque lá era a sede do time, né? Do Mas nessa Black época o Power. Arte Viral já estava famoso? Ou não? Já tinha gravado. É que o Arte Final ele é da época do Arsenal, de 80 e Já é, pouco, 80 e acho, poucos. 82, 83, acho por aí. E os caras já tinham gravado Sonho Se Perdeu, já tinham gravado. Ah, então os caras estavam. Já era A estrela já, música pô. daquela qualquer. Deixa eu mudar aqui, ó, pra você cantar rapidinho. Só lembrando. Pode mandar, manda aí. Seja bem-vinda, mesmo que ainda não haja espaço pra você ficar. Moça bonita, valiosa e bela, no peito do homem não tem mais lugar. Já não importa do que a razão. Puxei no tom alto, caramba. Do que o É coração. alta, é alta. Ninguém segura, não segura. Bom, era isso. E os caras já estavam. Tem que mudar aí de novo, né? Peguei É que essa. essa música aí, se Que eu eu não me lembrei. engano, era uma voz só, era um coral, né? Era um coral Seja só, bem-vinda, isso. mesmo que ainda. É todo mundo cantando junto. É, Bará, todo mundo bará, cantando junto. bará, bará, bará. Aí parece que não é tão alto, né? Mas se você cantar sozinho, velho. Algo É, estranho pra cantar sozinho assim. ficou ótimo. Já vou baixar os tons aqui. Vou levar ela no samba aqui. Lendária do samba. Muito boa essa música aí, mano. Você tá Os caras maluco. já tava estourado. Na verdade, o Arte Final, eu acho que era na época, era um fundo de quintal nosso aqui de São Paulo, né? Porque todo mundo se espelhava no Arte Final. Né? É o que todo mundo fala, né, E mano? quando eu Todo vi os mundo caras, fala, pô. falavam, né, na época que fundo de quintal de São Paulo era o Arte Final, né? É bem isso, acho. Na minha mente, acho que é isso mesmo. E eu tava lá todo domingo no Black Power e os caras estavam lá, né? Até que um dia o Valdir, né? Era o Valdir? Violão era o Valdir. É o Valdir, É, o violão Valdir é. acho que tinha saído, tal, alguma coisa assim dessa forma. Porque ele tocava MPB também, tava muito corrido com o MPB. Aí os caras ficaram sem violão e traziam, sempre trazia, fazia com o freelancer, né? Os violões dele. Aí era o Chulapa ou o Renato Consorte. E quando tinha as festinhas mais fáceis, mais tranquilas de famílias, me levavam. Me pegavam lá do Black Power e me levavam pra tocar com eles. Aí comecei a tocar com eles assim, fiz quase um ano assim tocando com eles, festinhas. Caramba, mano. Fui tocar no JB com eles, no Beery Night lá no Imigrante, toquei com eles também. Isso depois E ali, que o Valdir saiu? depois que o Valdir saiu, isso. Então praticamente você substituiu o Valdir ali na harmonia. É, na verdade, assim, não é que eu substituí o Valdir. Eles sempre levavam nos shows grandes, levavam um violonista, o Chulapa, né, que era o baixista, ele ia fazer violão. Ou o Renato Consorte, que era o Chulapa ia pro baixo e o Consorte fazia violão. Mas aí, quando eram festas pequenas, eles me levavam e praticamente eu fazia a maioria das festas pequenas, eu fazia com É, eles. Eu mesmo ia assim, pô, fazendo e tal. baita moral, né, Pô, mano? puta moral, né? Isso E aí, ali eu aprendi demais, cara. Valdizão, Ali você tá maluco. eu aprendi demais, isso é louco. Porque o Ivan gostava de mim, porque eu sempre fui um menino muito. Eu era muito tímido, né, meu? Pegava meu violão, ficava quietinho no canto lá. E tirando as músicas, né? Aí eu via na casa dele e um dos integrantes do grupo Visual morava no mesmo quintal do Ivan, do saudoso Ivan. E o Ivan era gente boa demais, um cara top, né? Aí ele me via lá e me levava. Comigo lá no carro me levava pra tudo que é canto. Aí foi ali que comecei. Eu comecei a fazer um monte de shows com eles. Até que eu comecei a pegar o repertório. Com eles legal, aí o Chulapa ia de baixo e eles me levavam pra fazer violão. Caraca, Aí, mano, pô, era da legal, hora, ó, cara, era muito bom. pô, muito Aí eu legal aprendi essa demais. história aí, cara. Interessante, tá vendo? Às vezes as pessoas conhecem o Júnior Amaral aí, não sabe dessa passagem, né, cara? Uma passagem histórica, importante pra caramba, né, velho? Tocou nada Foi. mais, nada menos que um dos maiores grupos, né, de samba do Brasilzão, que é o Arte Final. Essa baita currículo, né?
Fiz uma viola com os Pô. caras ali, você tá maluco. Aí você Tudo fez bem que parte eu. do grupo visual, ô Juninho? Você fez parte de Isso. outros grupos, fora isso ou não? Isso, então. Você O já grupo engrenou visual. com carreira solo? Sim. Não, carreira solo veio agora, né? Porque na verdade, Agora. vamos lá, continuando a história. Eu tava no visual, a gente gravou um LP com o visual, né? Que era Samba Bom, do Terraço. Gravamos duas músicas. Bom, não lembro, tinha mais grupos lá, nós gravamos duas, o Pedrinho cantando uma, o Titi cantando a outra. E fiquei até 90, 94 nessa pegada aí, visual, arte final e tal. Aí o Arsenal, que era dos meus primos lá, tinham parado um tempo, aí resolveram voltar. Não, vamos voltar, vamos voltar, vamos voltar. Aí já perceberam que eu também já tava no rolê, né? E eles não tinham harmonia, né? Era mais percussão o lance do Arsenal. Aí eles me chamaram para voltar. Aí como eu tava meio naquele. Num grupo nenhum, tava no, o visual tava parando também. Aí o Arte Final me levava em alguns rolês. Aí eu falei, ah, vou ficar com os caras, né? Aí eu voltei pro. Aí eu juntei com o Arsenal. Aí fiquei com o Arsenal também um bom tempo ali com o Arsenal. E aí depois com o Arsenal, aí eu. Depois do Arsenal fui pro visual. Pro visual. Fui pro Por Acaso. Por acaso em 90. Foi 97. Por acaso começou a carreira em 96. 97 eu comecei a fazer uns pagodes com ele, né? Com ele de freelance. Aí no finalzinho de 97 eu acabei saindo do Arsenal e indo pro Por Acaso. Que Grupo hoje é Por Por Acaso Acaso. 90. Isso. Que Aí aqui você da foi Zona Leste. até quando lá com essa rapaziada? Até que ano? Ah, e Por Acaso foi até 2000. Na verdade, estamos até hoje, né? A gente fica, faz umas brincadeiras hoje. Fica tudo, são meus irmãos, cara. Tô sempre aqui em casa, tô na casa deles. A gente não faz mais show assim. A Vera mesmo, a gente faz bastante evento e tal. E o Por Acaso a gente ficou firme na década de 97 até 2004. Tocando em todas as casas de São Paulo a gente tocava. A gente tocou. A gente dividia palco com Intuição, Poesia de Nós Dois. Puta, Poesia dos Muita Nós gente na Dois, época. cara. Lembra, bem Poesia. lembrado, hein? Não lembro. Caraca, esse grupo é miliano, mano. O Regis Golaço. Caraca, que da Rejão. hora. E aquela. Nessa época aí que foi. Nessa, não, Intuição e Poesia foi mais pra época de 99, 2000, né? Eu acho. Por aí. 2000 até 2004. Que a gente tocava. A gente tava lá no Cariocas. Aí saía correndo, entrava o Poesia, a gente corria pro Mistura Brasileira aqui no Tatuapé. Aí tava, o Intuição tava saindo, a gente entrava, o Intuição ia pro Carioca e ficava essa Caraca, eu correria fiz assim. muito esse circuito aí, mano. Eu fiz É, muito esse também? circuito. É, com fascinação, pô. Era carioca, mistura Tatuapé, voltava Terra Brasil, ficava o quê? Terra Aquele Brasil, triângulo ali. isso. A gente fez a Terra Brasil também algumas vezes. Não tocamos muito no Terra Brasil, acho que foi duas vezes só. A gente fez com o Almir, o Almirzinho. E o Naninha, o Naninha, o Naninha. Ananinha, cara. É, o Maravilhoso. Naninha também a gente trombava, assim, no Carioca também já trombamos ele lá. No mesmo rolê. E tipo assim, Juninho Amaral, assim, quando você te falou, não, vou fazer meu trampo agora solo, agora vou correr atrás do meu. Foi quando? Em meados de quando ali? Você teve essa Isso. centelha, assim, não, agora eu vou fazer meu É, trampo. foi 2014, eu acho, Ah, 2015. foi recente, né, mano? Pensei que Foi, já tinha lá recente. atrás, não, foi agora, 10 anos Não, foi atrás. agora. Eu fiquei com Por Acaso, a gente ficou até 2004, Por Acaso parou, porque aí dois integrantes viraram evangélicos e foram para a igreja. Inclusive os dois vocalistas, que era o Bi e o Edson, dois irmãos. Aí o grupo deu a parada. Eu fiquei um tempo sem tocar, uns 6 meses sem tocar, e comecei a tocar com o pessoal lá da freguesia, ou Simplesmente Samba. Porque eu não conseguia ficar em casa parado. Não sei se você é assim também. Ah, Mas também você sou. que é do rolê, você fica em casa, você começa a dar doideiras, fala, Fique preciso inquieto. sair pra tocar. E eu já tava casado, falava pra mulher, tu precisa tocar e tal. Ela falou, não, vai com os meninos, tá? É gente boa demais. Aí eu comecei a tocar com eles. Aí também os caras também eram meio parados e tal. Mas eu fiquei muito tempo ali, por acaso voltou, parava de novo. Aí quando foi 2014.
que eu decidi, comecei a fazer voz e violão, só eu com violão, sem samba. Aí comecei a tocar MPB, Djavan, rock, que eu já sabia da época que eu tocava, então comecei a fazer MPB sozinho, essa época, né? Foi aí, nessa época, aí eu percebi que assim, quando eu tocava com grupo, eu nunca fui vocalista dos grupos, né? Sempre teve os vocalistas, eu cantava só o quê? Ah, tá. Cantava as músicas mais Você não era o graves. linha de frente dos caras, então, do visual do grupo dos Não, caras? não, não era. Ah, mano. Não, não era. Do Por Acaso sempre foi o Bi, que tem a voz mais aguda, mais potente, né? Daí é. E eu fazia o quê? Eu cantava, sempre cantava aqui, Jorge Aragão, Benito de Paula, essas vozes mais graves, né? João Nogueira. Umas tonalidades mais baixo ali, né? É, aí só Oitavada eu. para baixo ali. Isso, é. Aí eu soltava só voz de peito. Aí quando eu não tinha mais grupo para tocar nenhum, aí que eu falei, vou tocar carreira solo, vou fazer MPB. Aí eu comecei a fazer MPB e comecei a estudar canto, para aprender a cantar as músicas que eu não conseguia cantar. Eu comecei a aprender a cantar, aprender a achar os agudos que eu tinha depois disso. Aí comecei a estudar. Fiz teatro também, né? Porque Caraca, fiz teatro, que legal, mano. fiz, cara, sou formado, sou ator formado já. Já tenho Caramba, alguns bicho. trampos de ator também Mentira, sério? Já aí. Sério? atuou nessa área e tal? Já, tem algumas Caraca. peças, já fiz algumas peças em teatro, Que já legal, fiz mano. vídeos, alguns vídeos, né? Participei do Participações ali clipe, como ator em como audiovisuais e ator, tal. já, isso, já fiz. É que eu não dou muita sequência porque o samba tá muito na ativa, né? Então não dou muita sequência nessa Qual pegada, que mas é o mais eu difícil, você acha? A área artística. Você acha que é o de ator, intérprete, tipo de ator ou de cantor, no samba ou qualquer outro estilo musical? O que você acha que é mais difícil? Ser Para ator mim ou eu acho ser que cantor, mano? então para mim o acho que ator ser ator é mais difícil, É mais difícil, né, mano? porque eu já tô muito tempo fazendo música, né? Já tô muito tempo na música. Então atuar se torna mais difícil. Porém, assim, tiro de letra, né? Se alguém me dá um papel para fazer, vou lá e vou Mas eu acho fazer que de as boa. oportunidades aparecem mais para música, né? Sim, Tipo aparece assim, mais para música. como atuar como ator e tal, não sei o quê, acho que é mais difícil o leque ali, né? Ou não? Não, é assim. O espaço é pequeno, né? O O espaço é espaço pouco, é. é menor do que para Imagino. música. Porque na música você consegue fazer, ir no pagode, fazer um pagode ali, fazer um pagode aqui, e vai fazendo alguns eventos, né? Então você consegue chegar mais de alguma forma, ainda mais com a internet, né? E como ator, para você conseguir alguma coisa, é bem mais difícil. É como você falou, o leque, né? O buraquinho do fundo é muito pequeno, né? Então você se cadastra em um monte de plataformas, tal, para ator, mas dificilmente é chamado, né? É igual para compositor, você fazer música e entrar no Aquele negócio de indicação, né? Tipo, isso, é. Você conhecimento, entrar no conhece uma CD. pessoa ali, aqui, te indica Sim. ali e tal, não sei o que, pá. É assim, né, cara? É, então. Você entrar no CD do Zeca, pô, funil para entrar no CD do Zeca, pô, né? Dificilmente. Ali E é bem, é mais ou menos assim. é difícil mesmo, eu imagino, cara. Pô, mas é interessante saber isso aí. Essa aí eu não sabia, não, que você era ator formado, né, cara? Sou, Cara, muito sou. legal, mano. Que legal. Então, o seu audiovisual, já tem gravado algum audiovisual? Já, né? Provavelmente. Tem, lá na página tem Vários. algumas coisas minhas. Eu tenho um Você grupo de dirigiu? arte. Você é ator, você já Sim, conhece também dirijo. você dirige ali, você que escolhe os atores e tal. Sim, também. Também. É que assim, eu tenho um grupo de arte chamado Deja Ju, né? Quem quiser entrar na página lá no YouTube tem trabalhos nossos lá, É né? arroba. Hã? Arroba Arroba Deja Ju. Grupo de Artes Deja Ju. Maravilha, mano. Deja Ju. Arroba Grupo de Arte Deja Ju. A gente fez uma minissérie, a gente colocou lá no site, tá lá. Conflitos de uma terapia online, em que eu faço uma vovozona, uma velhona. É engraçado pra caramba. Que da hora.
Muito bom. A gente fez na pandemia, né? Porque tava na pandemia e a história é uma família mora na mesma casa e resolve fazer terapia. Só que faz a terapia online, na mesma casa. Um tá na cozinha, outro tá no quarto e outro no escritório. Então fazendo terapia online. Então, como a gente gravou na pandemia, a gente fez dessa forma, a gente gravou assim. E tá lá, muito engraçado, tá muito bom lá. Quem puder lá ver, Legal, mano. dá uma moral lá. Tá disponível lá nas redes sociais, no YouTube, né? Tá disponível. Prioridade Tá no YouTube lá. disponível. Que, ó, Tá que lá, tá no YouTube. maravilha. E Você agora a fez gente um tá papel totalmente diferente do seu cotidiano, né? totalmente diferente, Se totalmente caracterizou ali e tal, num fora. personagem, cara. Puta, achei muito legal isso aí, Muito legal. Atuar é muito da hora, cara. Atuar é muito gostoso. mano. Mano, sabe uma coisa que eu tenho muita vontade de fazer, irmão? Que eu gosto pra caramba, porque eu admiro muito? Dublagem, velho. Porra, eu Como fiz você é também, cara. ator, o cara para ser dublador, ele tem que ter a carteirinha de ator, né? Ele tem que Sei, ser tem que ator ser para ator. dublar. Você já teve essa vontade, se almejou isso aí de Eu fiz o curso dublar também de filmes e ator. tal? Acho muito legal, mano. Eu fiz o curso de ator também, fiz algumas dublagens, mas é vozerio assim, nunca peguei um É que você papel tem uma pra voz dublar, distinta, né? Sua voz é legal, mano. É uma voz né? diferenciada. Que dá para colocar em um personagem distinto ali de qualquer Ah, filme e tal. daria, mas é da mesma forma também o funil é difícil você entrar Também é difícil, né, cara? A é panela. complicado. Mano, vou falar o português, claro. Panela, né? A É panela. isso, gente, é A isso. Eu não queria falar panela. não, mas é isso. Tem a panela, né? Viu falar para vocês, Todo mano, não é ramo, né, difícil, velho? cara. Todo ramo ali, todo ramo artístico ali tem uma panela ali, velho. Se você não estiver envolvido ali com quem é, na pegada, é difícil entrar, mano. Mas eu acho muito legal, mano. Não, eu acho Dublagem e tal. da hora. Aí eu quis fazer uma época, o cara falou: não, você tem que ser ator, se formar como ator, para depois você começar a dublar. Aí eu desisti, eu falei: não, é muita coisa para mim. É, Aí não porque dá. dublar é atuar também, né? É, o cara Você tem atua que ali, né, fazer, tem velho? que fazer atuação. Tem que Só com a voz, mas tem que incorporar o atuar. personagem igual o ator faz, né? Igual o ator faz, exatamente. Tem que fazer com que a voz seja daquele personagem, né? Não só o timbre, não, a voz, a pessoa falando tem que ser igual, Eu acho incrível, né? cara. E é E eu da acho hora também. as dublagens, né, do Brasil, as melhores que tem no mundo, cara. Os dubladores brasileiros são Nossa demais, Senhora. cara. É muito. Parece que é o ator mesmo ali, né? Falando ali. Os próprios, né? Os personagens que vêm, os atores vêm pro Brasil, eles ouvem a voz. Ele fala: caraca, tá melhor que a minha voz mesmo. O dublador. Não, Que, pior que mano. é, se você assiste um filme dublado e legendado, você vê, nossa, eu quero ver dublado que eu gosto da voz. É. Por exemplo, do Wolverine, né? Nossa, Até nada a ver. faleceu, né, o dublador do Wolverine. Meu, é muito melhor a voz do dublador do que Mil vezes do melhor, Hugh cara. Jackman. Isso, Muito mais cara. Wolverine do que o Hugh Jackman. É. Incrível. A voz Você já quer? do Ed Murphy, mano. O Ed Murphy. Isso, é Você verdade. pega o original do Ed Murphy falando e pega o dublagem do brasileiro, cara. A emoção é outra ali, dá outra interação no filme, cara. É incrível, né, mano? Sim, é verdade, cara. É verdade, é incrível mesmo. Você já foi no estúdio ver a dublagem, não? Nunca vi, mano. Tenho uma Pô, vontade, cara. cara, Eu é sou muito. fã. Eu admiro muito quem faz dublagem, mano. Eu É acho muito muito bom. legal, velho. Se tiver a oportunidade, eu te levo um dia pra você ver lá. Tem uns amigos meus que ainda trabalham com isso, né? É, cara. É da hora, é muito, muito louco, cara. Qual que é o nome Pessoal. da carteirinha de que ator tem que ter? O nome que eles falam é DRT. DRT, né? DRT. Então, pra ser dublador tem que ter essa carteirinha aí. Tem que ter DRT, senão não faz não. Eu acho incrível. Mano, esse Moscar hoje em dia, o Juninho, nós estamos falando, né, de dublagem, de atores e tal. Nesse mercado, você sabe que, de repente, o cara que dubla, ele ganha mais que o ator, né? Um ator brasileiro. Que o cara tem tantos trabalhos hoje em dia, né? Com streams e tal, Netflix, não sei o quê, blá, blá, blá. O cara ganha tanto dinheiro dublando. Se ele pegar uma série, vai, do Walking Dead, pra dublar uma temporada, irmão, ele vai ganhar muito mais do que um ator que faz uma novela aí no Brasil, né? É, porque se ele pega, que é difícil também, né? Se pegar uma série, pegar um personagem que vai seguir a série inteira e você dublar aquele personagem. É difícil você conseguir esse tipo de papel. Mas se você pegar, um amigo meu, por exemplo, pegou um papel pequeno na primeira temporada, um papelzinho pequeno. Qual a temporada? Quando. É. Qual que é essa a Cara, eu não série? lembro, cara, eu não vou lembrar.
Mas foi assim, uma temporada, uma série que teve mais de 7. Não lembro qual que é. Se eu lembrar, eu te falo. Mas ele pegou um papel pequeno. Na segunda, o personagem ficou grande. Ah, Olha lá. ele começou a ter. Então Você ele teve entendeu? trabalho por bastante tempo. É, você pega o The Walking Dead, mano, eu não sei quantas temporadas, acho que umas 12, 12 pra 15 temporadas. A voz do Rick, que é o personagem principal, e do Negan, que é o vilão, é as mesmas As vozes. mesmas Porque o coisas. público não aceita a troca. Se você Caramba. trocar a voz do dublador, a pessoa não assiste mais. A identidade tá tão grande, né? É que nem Sim. essa série que passa no History, Trato Feito, mano. A voz do Rick lá. Sim. É o mesmo, aquele dublador careca. Se você for ver o dublador, ele é careca também. Eu só não lembro o nome dele. Mano, mas é de cabo a rabo. Tem que umas 20 temporadas, mano. Trato Feito, desde 2008, 2009. Desde o início do History, velho. Até hoje o cara dubla as temporadas, mano. Você imagina a Muito identidade que o louco, né, cara cara? teve, que o cara. Então quer dizer, o ano que vem, tipo assim, o History fala, ó, tem mais 12 episódios aí, já pode ir na sua agenda. O cara já recebeu aqueles 12, as 12 temporadas ali. Por isso que eu falo, cara, o dublador hoje em dia, às vezes ele ganha mais que o ator, né? Eu Às acho, vezes né? sim. Não sei. Eu imagino, né? É que eles ganham por hora, né? Por hora. Na verdade, tem a hora, tem os anéis que tem que dublar lá, ele ganha dessa forma. Mas é muito Realmente. louco. Eu acho muito legal, Muito muito louco. legal. Achei muito interessante você falar que você é ator também, além de ser músico, né? Sambista e tal. Cara, mas e na família teve alguma influência de músico na sua família? Seu pai tocava, ou sua mãe, seu avô, seu Não, tio? não, a Ninguém influência era mesmo. músico? Não, a influência foram meus primos lá, o Arsenal. A gente tinha eu e meu irmão, o Jean, a gente saía de casa, ia lá para casa da minha tia lá para ver os caras ensaiando. A gente podia nem ir ver eles tocarem, né? Porque a gente era moleque, tinha 10, 11 anos, e eles já estavam no rolê já, né? E a gente ia para lá para ver. Então a influência foi essa, com 10 anos e ver os caras tocarem. A gente adorava ficar lá só sentado, escutando os caras tocando. Pô, na família não teve ninguém, tipo pai, mãe, né? Não, Dentro de não. casa, assim, você não teve De nenhuma dentro de casa não. referência. Não, dentro de casa não. Engraçado, porque na minha parte eu já tive uma referência no meu pai, que tocava violão e tal. E geralmente você tem uma referência dentro de casa, né? Você já não teve isso. Você Não, não conheceu lá teve. fora. A gente era muito de escutar música, né? Eu e meu irmão mais velho, o Jean. A gente escutava muito Tim Maia, música americana, Marvin Gaye. É muito de escutar, escutar, escutar mesmo, né? Mas influência de aprender, não. De em casa, não. Mas é de cantores mesmo, de fora e tal. Ô Juninho, você escreve também? Você escreve? Você compõe músicas e Sim, tal? compõe. Tem. Eu Você. componho desde moleque também, cara. Mas não tenho Bacana. nada gravado com ninguém, Por a não outros ser. artistas, não. Só você Não. mesmo que. Só eu mesmo que gravo as minhas coisas. Teria alguma música pra você destacar na viola aí? Ou que você gosta muito? Essa música é minha. Pra você que é de grupo de samba, cantor, solo, ó, essa música é minha. Tem uma pra destacar aí? Pra Tenho galera sim, pô. conhecer? Manda aí Vamos lá. pra nós. Essa música é porque eu fiz pra minha esposa em 2000 e 2002. Eu só penso em você. Eu me sinto feliz com seu corpo colado ao meu. Eu vejo o sol brilhar, eu ouço o mar. Se um dia a gente se perder, eu juro eu vou voltar, como o mar volta pro rio. Voando eu vou voltar. Se eu tiver o mar, te dou o oceano. Mesmo que o sol não mais brilhar, te amo. Eu mudo a melodia do meu samba por você. Eu busco o infinito pra te ter. Negra, eu te
quero, nega. Gosto quando chega me acariciando, me pedindo, nego. Me abraça forte, como eu tenho sorte por amar você, nega. Eu te quero, nega. Gosto quando chega me acariciando, me pedindo, nego. Me abraça forte, como eu tenho sorte por amar você, por amar você. Música nega. Música nega que você fez para sua esposa. Para minha esposa. Pô, então lembrando, né? Hoje quinta-feira, ontem dia dos namorados, né? Já tá aí. A declaração tá. De amor. Ah, nega, eu cantei para você, ó. Falar que eu não te dei nada. Casado até hoje, irmão. Quantos anos de casado? União aí. Fazer 20. Caraca, 20 anos. 20 anos, cara. Que maravilha, hein? Muito cara, bom. Essa música eu fiz lá em 2000 e... Já tô com ela desde 2001, na verdade. A gente é casado há 20 anos, então a gente já tá junto há 23. Né? Aí essa música, o Por Acaso gravou. A gente gravou ela com Por Acaso, com a Na Voz do Bi. Tem lá no Spotify também, se alguém quiser ouvir lá Na Voz do Bi. Tem na voz dele no Spotify. E eu regravei ela o ano passado. Na minha voz. Você gravou tá solo agora? Solo, Juninho Amaral. Gravei solo, Juninho Amaral. E pra ouvir, a pessoa faz o quê? Arroba Juninho Amaral e Companhia, você colocou, acho que no Instagram, né? Isso, no Instagram. É Juninho Amaral e Cia. E Cia, né? Por quê? Porque, vamos lá, de Companhia, porque depois que eu comecei sozinho, eu não tinha um grupo fixo, né? Então eu sempre tinha que ir atrás de banda pra poder me acompanhar, quando parti pra fazer pagode de novo, né? Aí eu não dá pra colocar o nome de um grupo, eu falei, pra Juninho Amaral mesmo e companhia. É, pra colocar Juninho Amaral e banda, né, que todo mundo e faz. Junta, Juninho Amaral e banda, Juninho Amaral e companhia. Ele sim. É. Sacada boa, mano. Maravilhoso. Assim. Então essa galera seguir lá o arroba Juninho Amaral e companhia, irá links, conferir os vídeos, né, shows ao vivo, agenda de pagodes, né, os flyers, né, os banners e tal. Isso, tem tudo. Tem você tocando violão lá, né? Tem você tocando violão ali, voz, violão, cavaquinho. Vi bastante coisa lá também no Instagram. Eu tô trabalhando naquela página do Instagram lá, tô tentando, legal, mano. Tentando melhorar ela. Eu tava conferindo lá, muito legal. Sou meio leigo ainda, né? Bastante conteúdo, muito bacana, gente. Muito bacana demais. E referência, sua referência, qual que é, o meu querido? Fora o Arte Final, né? Que eu já sei que o Arte Final foi ali. Foi aprendizado, foi o primeiro. Aprendizado. Sua referência hoje mesmo, você se referencia em quem, assim? Qual artista, assim? Artista. Fala, esse artista aqui é o que eu me identifico pra caramba e tal. Bom, eu me identifico muito com o Djavan, né? Gosto muito do Djavan. Djavan é maravilhoso. Unanimidade, né, mano? Mas, cara, artista que eu vou falar pra você, se eu ver, eu choro, é o Jorge Aragão. Jorge Aragão é um cara que eu queria conhecer e ver de perto, mano. Porque o vovôzinho é sacanagem, né, mano? Aquele ali. Aquele é um poeta. É uma lenda, né? É lenda, né? Pô, com certeza. Jorge Ele, Aragão, acho que é lindo, né, velho? Esses caras são brincadeira, como é? Baloastro que fala, né? Baloastro, né? Você tá maluco, cara. E tem uma do Jorge que você gosta muito, você fala, essa música aqui. Do Jorge, que você gosta de tocar no seu pagode, você fala, essa aqui não pode faltar do Jorge. Essa aqui meu não ídolo. Pode faltar. Vai mudar aí, né? Pode? Manda. Não entendi o enredo deste samba amor. Já desfilei na passarela do teu coração. Paguei a subversão do amor que você entregou. Passei pro segundo grupo e com razão.
passei pro segundo grupo e com razão. Meu coração carnavalesco não foi mais. Num adereço teve um 10 na fantasia, mas perdeu em harmonia. Sei que atravessei no mar de alegorias, desclassifiquei o amor de tantas alegrias. E agora eu sei, desfilei sobre aplausos da ilusão. E hoje tens amor por comissão. Fim do carnaval, das cinzas pude perceber. Na apuração perdi você. Na apuração perdi você. Ah, eu perdi. Na apuração perdi você. Eu não entendi. Até errei os acordes aqui, fiquei emocionado. Oi, não tô te ouvindo, Wagner. Esqueci de soltar o microfone. Deu um mudo no meu microfone para não atrapalhar a sua performance aí, cara. Ah, eu estava dizendo que, o quê? Que essa música foi eternizada pelo Fundo de Quintal, né, mano? Sim. Na época que o Jorge fazia parte do Fundo de Quintal. Cara, mas nessa música, você vê no fundo de quintal, na época, você vê só a voz sombrinha ali, né? Sim. Não entendi, é a sombrinha, né? Não entendi. Sim, aí depois, posteriormente, quando ele fez carreira solo, ele regravou a música e... Ele regravou que com paulada, quem? Foi com a Cassandra de Sá, não? Isso, acho que foi a Cassandra de Sá. Casa de samba, né? Casa de samba, né? Casa de samba. Ficou top. Ficou top demais. Maravilhoso, maravilhoso. Isso aí foi 98, 97, 98, por aí. Meados dessa época aí, se eu não me engano. Cara, estamos falando aqui da sua carreira solo agora, né, mano? Juninho Amaral, gente. Pra quem não conhece, Juninho Amaral e companhia, @ Juninho Amaral e companhia e Cia, né? Juninho Amaral e Cia no Instagram. Sigam ele lá. Né, para ficar por dentro das novidades, né? Novidades, sim, novos lançamentos do Juninho, o que ele está fazendo, ele está tocando e tal. Muito legal, muito legal. Muitos conteúdos, muitos legais lá, que eu já estou seguindo também, já vi muitas coisas legais lá. E uma dessas coisas legais que eu vi no seu Instagram, eu peguei, tive a ousadia de pegar e subir no programa aqui para a galera ver você tocando ao vivaço, ali, fazendo um violão ali com a galera... A companhia, não é a banda, a companhia atrás ali, acompanhando meu querido Juninho Amaral. E eu vou pedir a autorização para você, para me colocar no ar aqui, né? Para a galera curtir o seu samba ali. Depois eu quero que você explique onde foi, quando foi, cara. E, se eu não me engano, é uma quadra de escola de samba ali. Parece ser uma quadra de escola de samba. Então vou soltar aqui, Juninho, para a galera conhecer o seu trabalho um pouquinho, tocando ali com a banda mesmo ali, como que é o clima, o samba, né, o pagode ali. A pegada de qualidade pra caramba, bom pra caramba. Eu vou soltar pra vocês curtirem. Bora. Juninho já autorizou, vou soltar no ar. Então, fiquem aí, não vão embora. Soltei e daqui a pouco nós voltamos, ó. Soltei, Juninho. Ai, amor, amor, que me toca, perdi teu sonho. E agora essa dona que eu curto, e não lembro de voltar. Você sabe bem minha doce magia. Não consegue segurar. É que o céu tá fraco que nem feitiço. E quando me pega eu enguiço. Só saio quando acabar. Teu bom preto bom e teu amo palavra. Aí o consenso me escapa. Amor, eu não sei como evitar. Eu subo a colina pra minha surpresa. Alguém diz isso é pra Teresa. Que o dia já vai clarear. Deixa de lado esse baixo astral.
erga a cabeça e mete a mão, que agindo assim será vital para o teu coração. É que cada experiência se aprende uma lição. Quando eu sofri por amar assim, me dou de quem vai sofrer em vão. Pra que se lamentar se a sua vida pode contar? Quem te ame com toda a força e a dor, assim socorrerá. Muito boa essa festa. Maravilha, Juninho. Conta um pouquinho pra gente aí desse projeto aí. Foi no. Qual escola de samba aí? Esse pagode? Foi na quadra do Uirapuru da Moca. Aqui na Moca, São Paulo, aqui, irmão. Isso, aqui na Salim Maluf ali, cara. Salim. Perto do onde era o Cabral ali, não? Isso, do lado. Encostado com o Cabral. Onde era o Cabral? Perto do cemitério ali. Isso, atrás, na frente do cemitério, né? Uhum. Eles montaram. É nova, né? A quadra é toda nova, porque a quadra antes do Uirapuru era lá, ali atrás do Habib's, né? Um pouco mais pra frente, atrás do Habib's. Aí agora eles construíram essa quadra nova. Tá nova, cara. Tá linda a quadra lá. Construíram a quadra nova. E vai começar a ter eventos lá agora também, né? Esse evento aí, por sinal, foi um evento de uma empresa, da empresa que eu trabalho, né? Não sei se ele pode falar nome, não sei se... Ponto. Lógico que pode, pô. Fica à vontade. Do Bradesco, né? Eu sou corretor do Bradesco Seguros. É, e lá foi feito esse evento que eles fizeram esse samba lá pro pessoal das agências, da seguradora, né? E me convidou a gente lá para poder fazer essa festa lá para eles. Mas foi uma festa, foi maravilhosa a festa, que a gente levou fora a gente, né? O Juninho Amaral e minha companhia. Tava a escola de samba, a Mancha Verde, né? O pessoal também muito bom também. Tinha acabado de ganhar o carnaval, né? Então foi lá e só brilhantaram a nossa festa. Foi top demais. Caramba, e a CIA, a companhia, você lembra o nome dos caras que estão tocando aí? É, vamos falar. Cavaco, ali na frente, na frente ali do meu lado direito tava o Rodrigo, meu primo. Do meu lado esquerdo tá meu irmão, Jean, o irmão mais velho que eu te falei, né? Que a gente tá na correria sempre junto lá. Aí lá atrás tem, no pandeiro, o Leandro Ribeiro, nosso pandeirista. Tá o Pio do Cavaco, o Piozinho, o Gel no banjo. Tá o Alan no surdo, percussão geral. Gilvan Oliveira tá com outro poder segundo pandeiro. Aí eu tô no violão. E o Fabinho. O Fabinho tá no. Tá em minha companhia naquele dia. Maravilha. E você tá faz tempo com esse time aí? Não, você sempre tá mudando ali. Faz. Nem sempre vão todos, né? É, uma peça ou outra não vai. Por exemplo, normalmente tá eu, Rodrigo, o. Tá, que, do Rebolinho, né, que tá tocando do meu lado direito, o Leandro Ribeiro, do pandeiro, o Alan no surdo, ou o Gel no cavaco. Porque eu sempre tenho esses dois times, né, porque às vezes quando não vai o Alan, vai o Ricardinho, que é também bom pra caramba também. O Ricardinho, vou até contar essa história, vai ficar bravo comigo. O Ricardinho, ele é meu chefe, ele é diretor lá onde eu trabalho. E eu vi ele tá sempre com o surdo na mão lá nos eventos, mas foi esse cara tocando surdo, né? Esse branquinho tocando surdo, que não sei o quê. Aí um dia a gente fez um samba à Vera, lá na Bahia, né? Lá na Bahia, lá a gente fez um samba à Vera, e ele montou o surdo, aí foi a Vera, que ele montou o surdo. Aí começou, falei, pô, tem swing esse cara aí, meu. Tem. Ele faz parte do time também.
O Ricardinho. Ricardinho, beijo, meu parceiro. Né? Então, assim, Maravilha. tem sempre, ou é o Alan, é o Ricardinho, ou é o Pio, ou o Gel, no cavaco. O Rodrigo tá sempre comigo, né? Que tá sempre no meu apoio lá, que ele também é cantor, né? Então, sempre levo mais um cantor comigo. E ou é o Leandro, né, o Pandeiro, ou o Punduca, que era do RG. Não sei se você conhece o Punduca do RG Samba. Sim. Às vezes vai ele. E esse time. Sempre, se não vai um, vai outro. E a Cara, gente então tá a sempre nessa. qualidade não vai perder em nada, né? A Não, não qualidade é perco. essa aí. Pô, porque eu Pagode é esse sofri, de né? responsa ali. Pagodão malandro. Porque Que ano que foi quando. mesmo isso aí, Isso aí foi ano passado. Ano Foi passado, recente. em novembro. Novembro do ano Maravilha. passado. Vai ter outra feijoada dessa agora em julho. Eu vou gravar de novo. Maravilha. Pô, Vou gravar de novo, vou então. soltar. Já vou pegar esse gancho que você falou de em julho, já tem eventos e tal. Cara, queria que você contasse um pouquinho dos seus eventos futuros e tal. Se você tem. Você almeja, né? Claro, com certeza você almeja gravar um audiovisual novo, música nova. Tem alguma coisa no papel ali, no projeto para sair, ou no forno já para jogar pra galera? Qual que são os seus projetos futuros? O Juninho Amaral e Cia e tal. Sim. Cara, eu tô trabalhando muito o lance da internet agora, né? Se você reparar lá no, no, no nesse vídeo que você postou, no fundo tem um telão de LED enorme e clips de. Já tá no YouTube, né? Já tá lá no YouTube alguns clips e um clipe, algumas cenas de como ator também. Também coloquei lá no fundo e vai passando o pessoal. Foi passando e vendo lá os meus trabalhos lá nesse dia. Então eu tô focado muito nisso. Então eu já tenho acho que quatro, dois, três, quatro, cinco clipes meus lá de músicas minhas. Eu já gravei clipe, já tá lá no YouTube. Tô gravando essa nega que eu regravei, eu vou fazer o clipe dela também agora esse ano ainda, solto esse clipe. Essa festa de julho que a gente vai fazer, eu vou gravar ela, mas como audiovisual. Eu vou levar uma aqui, vou gravar o som. Você vê que o som não estava muito bom, né? Mas eu vou levar o estúdio no dia para poder gravar e soltar como trabalho também de audiovisual, esse trabalho aí. Maravilha, mano. Né? E música, tô indo para estúdio de novo gravando mais três músicas. Já tô indo para estúdio para gravar mais três, para poder soltar no Spotify também. Quem quiser escutar, tem no Spotify, tem todas as músicas lá. Se colocar Juninho Amaral já vai aparecer as. Então são sete músicas que tem lá gravado. E no YouTube, se colocar Juninho Amaral também vai aparecer. Vai ver lá meus trabalhos lá de ator e cantor. Maravilha. Musicalmente falando, o seu intuito é esse aí, né? Pagodão mesmo, de mesa ali e tal. Sim. É esse estilo pagode mais pro lado raiz ali. Samba, sambão mesmo e tal. A sua Isso é o prioridade que é eu. essa. Seu É. segmento é esse, né? Meu Juninho Amaral. segmento é esse. É o que eu sei fazer, né? Não aprendi ainda a colocar muita novidade no meu pagode, né? Legal. Eu já falo isso porque a pessoa que vai no samba do Júnior Amaral, é o que você vai ver é isso aí, gente. É pagode, é Amigo Neto, xixi lá, desse baixo astral. A primeira foi o Toninho Gerais, né? Amor, Tony me Gerais, perdoa isso. se às vezes é sua. Então, é É essa levada que, mano, essa levada. posso falar pra você? É a melhor que tem, mano. Samba e pagode. Pô. É o melhor segmento que existe no samba, é o que você está fazendo, mano, na minha opinião, velho. E É o a que gente quer agrada a resgatar, todos né? os gostos, tá Os ligado? gostos. Todos os públicos, tá ligado? E a gente precisa resgatar um pouco mais disso, né? Precisa vir mais Também. artistas fazendo esse tipo de samba, né? Músicas novas, mas nessa pegada menos instrumental Mas demais, né? Coisa assim. menos harmonia, mais Menos, cozinha ali, né? Na mais cara, no cozinha, cavaco, manjo. Cara, maravilha. Isso, Mano, sabe o que eu vou pedir para você agora? é. Vou pedir um pedido meu. Todo músico, toda pessoa, todo ser humano tem uma música que marcou a vida, né? A vida. Uma música que marcou minha vida. Essa música aqui é a minha. Pode ser do Djavan, Ivan Lins, Caetano. Uma música que você fala assim: essa música para minha vida, ou minha música para minha esposa.
Essa é a nossa música, o nosso momento. Fora que você compôs para ela, né? Você conseguiria lembrar uma canção assim e tocar no violão, cara? Consigo, cara. Inclusive, qual que seria a sua música, a sua música universal? Pode ser até internacional, do Beatles, Steve Wonder. Mano, essa música é a música que marcou a minha vida e essa eu tenho também, tá ligado? Eu queria saber a sua, uhum. Qual que é? Cara, falar pra você, assim, foi a primeira música que eu aprendi a cantar, tocar no violão, né? E é o artista que eu também admiro, mas eu não falei porque falei do Jorge Aragão, porque eu não vou ver mais, né? Não tenho mais oportunidade de vê-lo. Mas é um cara que me inspirou muito. Quando o inverno chegar, eu quero estar junto a ti. Pode o outono voltar, eu quero estar junto a ti, porque é primavera, te amo. É primavera, te amo, meu amor. Trago essa rosa para lhe dar. Trago essa rosa para lhe dar. Trago essa rosa para lhe dar. Meu amor, hoje o céu está tão lindo. Mas chuva, hoje o céu está tão lindo. Mas chuva, hoje o céu está tão lindo. Quando o inverno chegar. Muito bom, Timaião, né, Timaia, mano? Timaia, outra referência monstra, né? Gigante da música brasileira. Eu sempre falo aqui nas minhas lives que a minha música que marcou minha vida desde de criança, né? Que o meu primeiro disco que eu ganhei da minha tia foi um disco de Djavan, que era Meu Bem Querer. Meu Bem Querer. Mano, dali por dia, aquela introdução. Tá, aí ele vinha com aquele dueto da segunda voz em cima. Meu Bem Querer. Ficou marcado na minha vida até hoje. Então, uma música que, pra mim, é a minha música eterna, velho. E a sua, eu te Maia aí. Você fala pela interpretação do Jorge. Jorge Aragão, ele regravou. Ele gravou, não vi. Eu também não lembro, cara. Que você falou do Jorge Aragão, né? Antes de cantar ela, imaginei, falei, pô, Jorge, não, é que eu falei que eu, de uma referência que eu tenho, que se eu ver, eu choro abraçando esse cara, o Jorge Aragão. E o Tim Maia, é que Tim eu não tô até mais essa oportunidade, mas, meu, é um puta artista que... Baita, o cara, mano, deixou um legado aí, né, velho? Deixou um legado. Você toca a música dele, qualquer lugar que você for, você chama a galera, né? A galera... É, até hoje, né, cara? A semana inteira, fiquei pra fechar o samba. É. Pra fechar, não, sempre pra fecha, te ver cantar. É fechamento, né? Todo samba fecha. Se não for, chora do Jorge Aragão. Pode crer, é desse jeito. Não quero dinheiro, jeito. Essa música aí pra fechar. Maravilha. Mano, cara... Eu já vou liberar você, né, cara? Porque, cara, muito obrigado por ter cedido, né, uma horinha do seu tempo aí, cara, pra contar suas histórias, né? Juninho Amaral, sua caminhada, cara, muito legal. Muitos fãs seus não sabiam, né, dessas passagens que conversamos hoje aqui, né, cara, e tal. Eu acho isso muito interessante. Então, eu queria agradecer, cara, por ter cedido o seu tempo. E ter, né, compartilhado conosco um pouquinho da sua história ali, os bastidores ali que ninguém conhecia. Muito obrigado, irmão. Muito obrigado de coração mesmo. As portas estão abertas sempre aqui para Juninho Amaral no Improvisadamente, parça. Bom demais. Cara, eu que agradeço, cara, demais mesmo a oportunidade.
de contar a minha história aqui nesse seu canal, que tá cada vez maior, né, meu? É, isso que é legal, assim, ter um canal que fala da nossa raiz, né? Porque é difícil você ter achar um canal que fale do samba e desse jeito, né? Improvisado, falando na cara, descontraído, tem vontade de falar, descontraído. Né? Eu assisti algumas, vou assistir todas, mas já assisti algumas. Eu assisti o do Arte Final, pô, show de bola. O Arte Final foi maravilhoso, cara. Você tá maluco? Foi histórico, demais. Né? É. Não só dele, mano, o Douglas Samba foi muito legal. Do Juninho do Banjo, cara. Juninho do Banjo, conheci também o Juninho. O Toque a Mais eu fiz que nem tô fazendo com você aqui, online, assim, os caras na casa. O Luizinho na casa dele, no sofá dele aqui, ó. E eu batendo uma resenha com ele, falando que foi lá pra, na Holanda com o Pérez cantar o Vida Bandida. Cara, é tantas histórias que as pessoas não conhecem, né? Os bastidores. É, o Douglas, eu conheci o Douglas também naquela época lá, né? Porque era... Grupo Sampa, no Birus, né? No Birus Bar, né? Lá no, na Vila Mariana. Na Vila Mariana. A gente ia muito lá, né? E tava o Birus do Cavaco, o Caveirinha. O Douglas Sampa não saía de lá. Não sei se tá indo ainda, que eu nunca mais fui. Mas o Chiquinho dos Santos também colava muito Chiquinho, ali. Chiquinho, cara. É. Eu cheguei a tocar com a Ellen e o Wilson, que também tava sempre por lá. Né? Eu fiz uma... Nem falei disso, né? Mandar um beijão pra ela, Ellen Wilson. Hoje tá lá na Bahia fazendo sucesso lá. É, a gente fez uma temporada inteira. É, voz e violão, tocando violão e ela cantando. Canta muito também. Se puder, é uma boa pessoa pra trazer aqui. Você tem meu zap aí, pô. Vai mandando os contatos. Eu vou te mandar. Por favor. Eu vou te mandar Ellen Wilson e Pedrinho Sem Braço. Pedrinho Sem Braço. São dois que eu quero ver aqui. Você tá, mano. Por favor, mano. Manda o contato dos meninos aí, da moça aí, pô. Uhum. Vou agendar, com certeza. Pode fazer. Cara, ô Juninho, deixe suas últimas considerações, né? Deixa um beijo pra esposa, né? Dia dos Namorados, né? Foi ontem, né? Aproveitar. Deixe suas últimas considerações, se quiser deixar telefone, do WhatsApp, se quiser deixar sua arroba aí, cara. Fique à vontade, meu irmão. Tamo junto, pô. É, mandar aquele beijão pra minha nega, né? Minhas duas negas, né? A Valquíria e a Giovana, minha filhota, 15 anos, fazer 16 agora. Mandar um abraço pra família Amaral em peso, né? Se for falar todo mundo aqui, não dá tempo. Vai dar mais uma hora de programa. Pra todo mundo, meus irmãos, minha mãe, dona Ana, tá? E, cara, agradecer o espaço que você abriu, né? Quem quiser ver meu trabalho, como o Wagner já disse, é arroba Juninho Amaral e companhia no Instagram. No YouTube, só colocar Juninho Amaral, já vai ter lá minhas peripécias lá. É, tem músicas lá também com clipe, tá muito bom também. Pode ir lá. Entra, se entrar no YouTube, dá o like, compartilha, né? Isso, aquela coisa toda, né? É isso aí, pô. Fortalecer o movimento, pô. Dá uma moral pra nós lá. E é isso, gente. Muito obrigado. Foi muito bom estar aqui. E espero que vocês curtam a entrevista aí. Não, com certeza o pessoal vai curtir demais. Vai curtir demais, porque foi muito legal, mano. Foi natural que ele foi aqui descontraído, improvisado, cara. Gostosinho. As ideias assim, surgiram ali na hora, ali naturalmente. As coisas começaram a surgir. Muitas coisas que eu não sabia a seu respeito. E eu vou até entender que algum público seu aí, seu fã, alguns fãs, também não sabiam dessas passagens e tal. Isso que é o interessante, isso que é muito legal. Esse é o tempero, né? O tempero do programa aqui, improvisadamente, cara. Então, irmão, muito obrigado. Desejo todo sucesso pra você, cara. 2024, 2025, voa mesmo, vai pra cima, cara. Porque o projeto tá bom, a música é de qualidade, o samba é de qualidade, tem tudo pra dar certo, né, mano? A receita tá aí. É isso. Tempo ao tempo que as coisas vão acontecendo ali. Vai dar certo, sim. Fechou, meu irmão? Obrigado, Wagner. Obrigado mesmo, cara. Tem meu zap, valeu. Como eu sempre falo, tem meu zap. Precisar de mim, dá um gritão lá que é nóis. É nóis, mano. Tamo junto. Fechou? Valeu, filho. Bom, obrigado. Beijo, bom gente. Descanso aí. Um abraço tchau, na família. Até um mais. Beijo de todos os seus fãs aí. Tamo junto, Juninho Amaral.
Meu parceiro, que maravilha! Juninho Amaral, mais uma live, né, gente? Interessante, gostosa, legal pra caramba, descontraída, improvisada ali, cara. Quantas histórias, né, de bastidores, né, cara? Quanto tempero ali, né? Um temperinho aí gostoso ali, né? Só a música, não é a vida particular do cara que é legal, as passagens, por onde ele andou, por onde ele passou até chegar, até o momento que ele está hoje aí, né? Fazendo esse samba de qualidade, esse time maravilhoso, Juninho e companhia, cara. E é isso, gente. Arroba Juninho, Amaral e companhia. Entre em contato lá, sigam ele, mandem mensagens lá. Quiser contratar, já contrata os caras que você é. Vocês viram aí que o samba é de qualidade, né? O cara é um músico de qualidade, é um baita sambista, né, gente? Não tá aí à toa, não. Ele falou que tá desde 92, né? 92 eu não sabia nem o que era o cavaquinho e o violão. Eu não sabia ainda, eu mesmo sabia. E o cara já estava ali plantando a sementinha. Então, é isso que é legal, dar um valor, né? É bom valorizar isso. E para vocês que ficaram aí curtindo, assistindo, vocês que vão ver posteriormente o vídeo, né? Já compartilhem com a galera da família, os amigos das redes sociais, deixem um like, se inscrevam no canal, ative o sininho para ficar por dentro das próximas lives de Improvisadamente. Comigo, Vagnito Fascination, vulgo Vagninho Fascinação. E é isso, gente. Por hoje é só. Até a próxima. Espero por vocês, viu? Um abraço. Fiquem na paz. Tudo de bom pra vocês. Valeu, Juninho Amaral. Tamo juntos e misturados. Valeu, gente. Fui.